Keep Talk and No Bar Explodes, ou Continue Falando e Ninguém Explode. É um jogo de tensão baseado no desarmamento de uma bomba. Uma pessoa precisa desarmar a bomba e a outra precisa ler o manual para dar as instruções para o companheiro. Nesse vídeo, quem estava me instrucionando foi o Léo. E você já deve imaginar o desastre que aconteceu. Bem, sem mais enrolações, eu sou Tropia e tenho um ótimo vídeo. Fui! Ó, mano, se você morrer não é culpa minha, é a primeira vez que eu pego nesse manual aqui, velho. Pronto, fio. 1, 2, 3, 4, 5, 6 fios. Tá, 6 fios. Se não houver... Tá, puta que pariu, velho, tô perdido já, mano. Tem fio amarelo? Tem um fio amarelo. Tem um fio amarelo? Tem um fio amarelo. Tem um fio amarelo só. É, Léo, um fio amarelo. Tem quantos fios brancos? Um só. Tem fio vermelho? Um só. Caralho, velho. Vai, Léo. Puta que pariu. Não tem mais opção, porra. Tem uma no final que é tipo, se nada der certo, não tem não? Não, velho. Vai, Léo, tem alguma coisa, não é possível. Pera, eu tô procurando. Tem 6 fios. 6 fios. Tem fio amarelo? Tem, Léo, um fio amarelo. Não era pra ter fio amarelo. Não era, porra. Mas tem fio, tem um fio amarelo. Eu não sou daltônico, tem um fio amarelo aqui, ó. Tá, tá, tá. Qual que é o número de série? O último número, o número de série é ímpar? Ah, tá. Puta que pariu. 7, é ímpar, 7. Ah, foda-se, corta o terceiro fio e vê no que dá, velho. Errei. Puta que pariu. Vamos pro símbolo, sai dessa porra aí, vai aos símbolos. Beleza. Tá, caralho. Vai, ó. O primeiro símbolo é um tridente. É um I com um negócio. Tá, é um tipo um aqueles negócios religiosos. Isso aí, um candelabro, um tridente. Tá, achei. É aquele 6 com a curvinha, é um 6 com a pontinha de cima meio curvadinha. Sei. É um A com um E. Tá. Sei. E um H em negrito, um H em negrito. Sei, de lado. Desses 4 aí. Tem que achar uma coluna que tem os 4. 2 minutos, Léo, 2 minutos. Cadê? Eu tô lendo as regras aqui, velho. De cima pra baixo. Ah, entendi. Tá. Clica no 6. Foi. 6. Tá. Pra... Qual outro símbolo mesmo? Tem um candelabro, o AE e o H. O AE. Errei. Puta que pariu, Léo. Não é o AE, não. Como que você errou o AE? Pô. Então tem 2 AE aqui nessa merda. É um A. Tá, tenta o H, então. Foi. Agora o AE tá, ou... agora tenta o candelabro. Puta que pariu, Léo. Merda. Era o AE, velho. O AE é um triângulo. Que é o A e um T. Que... Não, Léo! O AE é um A cursivo com um E cursivo. Puta que pariu, mano. Deixa eu te mandar o print do AE que eu vi aqui. Isso aqui é um AE. Você não pode dizer que isso aqui não é um AE, velho. Manda tudo. Mano, mas você não viu nenhum outro. Você não viu nenhum outro AE aí. Olha direito. Ah, aí você não explicou, né, velho? Primeira coisa que eu pensei foi no A maiúsculo. Pera aí, deixa eu só dar uma lida aqui em todas as regras aqui. A respeito dos fios, um módulo de fios pode ter 3 a 6 fios em si. Apenas um fio correto deve ser cortado. A ordem dos fios está cortada de cima para baixo. Ah, foda-se esses do fio. Caralho, tem muita coisa aqui, velho. Eu sei, velho. Tem até código morsa, mano. Puta que pariu. Só foda-se, bora tentar aqui, uma hora eu tenho que acertar, velho. Então bora, start, 3 módulos, 3 erros. Ai, caralho. Fio. Três fios. Três fios, fala aí. Tem fio vermelho? Não. Ah, corta o segundo fio, já foi. Nossa, sou muito bom, vai, e agora? É, botão, tem, nossa... Tem desenho? Tem desenho. Tá, vai pro desenho. Tá, teta de véia. Copyright. Copyright primeiro. Y invertido. Copyright primeiro, teta de véia, vai. Tá, Y invertido e o O. Agora, y o cursivo. Tem um O cursivo. Pera aí, o O como? É um O com um L. É tipo um O. Cara, tenta apertar o Y. Errei. Então é o O e o Y, foda-se. Botão azul escrito abort. Ah, pera aí. Só tem mais um erro, só tem mais um erro. Se eu errar mais uma vez, perde. Pô, você já errou duas? Eu cliquei e você falou que era o Y com o negócio errado, pô. Puta que pariu, velho. Vai, botão azul. Eu tô achando a página dos botões. Cadê a porra da página dos botões? Você sabe a página? É logo depois dos fios. É logo depois dos fios. Tá, respeito dos botões. Se o botão for azul e o botão tá escrito abort, sim. Pressione e segura o botão. Segura o botão. Branco. Tá, agora. Branco. Qual cor da faixa? Faixa branca? Branco. Solta quando tiver 1 segundo. Em qualquer posição. Tá, peraí. 6, 5, 4, 3, 2. Foi. Terminamos. Ai, meu Deus. Puta que. Passou a bomba? Boa, passou. Ai, carai. Boa. Meu Deus, salvei sua vida, mano. De nada. Já que eu tô no último nível, vamos lá pra pegar um código Morse muito louco, só pra testar.
Pera aí, deixa eu ler aqui o do código Morse, qualquer coisa a gente faz. Mano, só vamos. Ah, se lasque, vai. A gente começa pelo fio, depois pelo desenho. Não, vamos ver aqui o que tem. Não, vou ver agora aqui, pô. Simon 6, aquele do negócio da cor. Cadê essa porra? Dá, mano? Vai dar cor, pô. Tô procurando a bosta da página aqui. Cara, gigante, mano. Pera aí, aqui, achei. Tá, piscando vermelho, sem nenhum erro. Piscando vermelho. O negócio que tem uma vogal no número de série. Pô, isso importa? Importa mesmo? Importa, velho. Caralho. Tem uma vogal. Ué. Tá, vogal, a luz tá vermelha? Tá vermelha. Tá, vermelha, luz vermelha. Tá, tá piscando? Tá piscando. E daí, velho? Ah, tá, luz vermelha. Tem erro? Não, sem nenhum erro. Sem erro, alguma coisa. Então, azul. Pronto. Tá. Agora é vermelho, agora. Azul. Vermelho, azul agora. Vermelho e azul piscando? É. O vermelho é o... Pera aí, luz azul ou vermelho? Não, pô, tô falando... Pera, então é azul, vermelho? A luz vermelha é o azul e o azul é o vermelho. Então é pronto. Pronto, inverti. Agora vai vermelho, azul, amarelo. O amarelo é o verde. Azul, vermelho, verde. Foi. Mano, esse negócio buga minha mente. Caralho, tem morse. Ai, ficou sem luz. Tá tudo escuro. Ah, fudeu. Peraí, tá tudo escuro, não consigo ver nada. Peraí. Branco detonate. Branco detonate, botão, peraí. Botão. 3 minutos, Léo. Tá, o botão é branco? O botão é branco. Tá, cadê? Se houver dois... Tem quantas... Pera. Se o botão for azul... É branco, Léo, branco. Não tô vendo o botão branco, velho. Se houver mais de duas baterias, se houver um indicador... Tá, se o botão for amarelo, se o botão for vermelho... Meu Deus, tô tocando! Nada de cima. Pressione e segura o botão. Pressione e segura, ok. Segurei. Amarelo. Ficou amarelo? Amarelo. Cadê? Solta quando o contador de tempo apresentar 5 em qualquer posição. Errei. Não era isso, não. Não era... Puta que pariu. É branco detonate. Detonate, alguma coisa assim. Serial, ímpar, pá. Tem alguma coisa desse tipo? Não, velho. Não tem botão branco nessa merda. Léo. Pera. Se o botão... Ah, branco tem um indicador de acesso com texto? Escrito car? Não. CLR e FRK. Ah, tem FRK. Vê se tem alguma coisa com FRK aí. FRK não, velho. Ah, tem FRK. Tem duas baterias? Tem muito mais. Então serve, eu acho. Tá, FRK. Pressione imediatamente e solte. Foi. Boa, e agora? Acho que é Morse. É tipo uma coisa com megahertz. É tipo, tem um simbolizador e tem um TX. Aí você tem que me falar qual é a frequência. Tá piscando. Peraí, ó. Traço, ponto, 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 traço. Porra, agora você me bugou, velho. Pera, ó. Eu não traço, sei o que falar. Traço e três pontos. Tá ligado? Traço e três pontos é o quê? Traço e três pontos. Traço e três pontos é B. Um ponto só. Um ponto só... É. Tem alguma coisa com B aí? Tem alguma coisa com B aí? Alguma frequência com B? Tô procurando. Tem nada com B. Bits. Qual a frequência? 3.600. 3.000 e quanto? 3.600 em MHz. Ai, caralho. Foi! Puta que pariu! Caralho! Não acredito que a gente passou essa merda, velho. A gente é o rei do Morse, porra. Nossa, chupa. Meu Deus do céu. Chupa mundo. Mano, e com essa bomba do Morse, eu termino o vídeo. Cara, foi muito bom. Muito obrigado a todos. Tchau.